Olá meninas, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindas ao Manual Billy Simples. No vídeo de hoje eu vou mostrar como fazer essas unhas de terror. Uma dica bem legal para você fazer em suas unhas e comemorar o Dia das Bruxas, ou Halloween, como é mais conhecido fora do Brasil. Me acompanhe no passo a passo e veja todos os detalhes. Unhas de terror. Para começar, você vai precisar de uma unha postiça e de um alicate de unha. Com o alicate, corte o meio da unha, deixando um espaço no meio. Quando as unhas estiverem cortadas, passe um pouco de cola instantânea e cole ela na unha, pressionando levemente até que ela se fixe. Em seguida, com esmalte branco, faça uma francesinha na unha postiça. Com um pincel fino e o esmalte preto, faça uma linha bem fina no meio do corte, encostando na unha de baixo. Faça também uma linha na parte de cima da unha, até encostar no canto. Com esmalte vermelho beterraba, passe um pouco no meio do corte e um pouco na linha preta, em cima da unha. Com a sombra roxa e a esponjinha de maquiagem, passe a esponjinha na sombra. Depois, passe um pouco no canto da unha e um pouco próximo ao corte. Esse roxo vai dar o efeito machucado nas unhas. Finalização. Minhas unhas com efeito terror já estão prontas. Uma decoração fácil e com resultado incrível. As unhas ficaram super destruídas. Perfeita para você comemorar o Dia das Bruxas. Bom meninas, e esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, clique em gostei e compartilhe. Muito obrigada pelo seu carinho, um super beijo e nos vemos no próximo vídeo.